Vivo da TV Guararapes. Abre a tela do Cidade aí, vai. Eu sou inocente. Vai fazer um reconhecimento teu. Se eu tô na televisão 24 horas, a pessoa que vem me reconhecer vai dizer isso aí. Que eu não tô na televisão. A Constituição não faz do que eu não fiz, não. Pode bater, né? Eu virar perto. Como é que eu faço se eu não entrei na escola? Se quiser fazer na pancada, me arrastando, faço. O reconhecimento eu faço. Agora, a reprodução do que eu não fiz, eu não faço, não. Quer participar de nada. Eu sou inocente e pronto.